Os Nylock invadiram o nosso mundo, mas guerreiros e samurais os derrotaram com símbolos de força passados de pai para filho. Hoje, os Nylocks malignos ressurgiram para inundar a Terra. Felizmente, uma nova geração de heróis chegou para detê-los. Eles são os Samurais Power Rangers. Dona Emily, se tiver qualquer preocupação, pode me procurar, tá? Preocupação? É, eu tava pensando. Pode sentir saudade da família. Tipo, ficar junto com a sua irmã. Eu sei que vocês são muito chegados. Você é um amor, Kevin. Mas eu tô legal. Até que enfim eu consegui. Mandou bem. Aí, Mike. Eu sei que você tem se esforçado muito na sua força símbolo. Eu levei anos para dominar. Se precisar conversar, eu estou à disposição. Tá, eu te aviso. Oi, Mia. Se precisar... Eu tô legal, Kevin. Qual é a do Kevin? Por que ele tá tão preocupado com a gente? Eu não sei. Ele está assim desde ontem.